Olha, estive aqui pensando um pouquinho. Deixa eu te contar. Pensando um pouquinho, ó, sobre a cidade capital lá do Oriente Médio, que chamaram de Israel, a nação, não é isso? Que bem sabemos que esse nome é inexistente. Esse nome foi criado, correto? 1945, 1960, 1945, 1968. Foi usurpado o nome Yao Choru. E isso foi criado esse nome, trocado os nomes, todo que dizem ao nome de Yao e colocaram o nome que habla o nome de ídolos, não é isso? Então eu dizia antes que Jerusalém é idólatra, não é isso? Jerusalém, não é? Não existe também isso. Nem Jerusalém antiga e nem Jerusalém atual. Não existe. O nome é o que? Yahushua Olenin. Tanto antiga como atual. Esse nome foi criado por imposição de governos impíos. Governos que se levantaram em terra para verdadeiramente servir a todo tipo de ídolo, que sabemos que são inexistentes, mas o homem não é inexistente, o homem existe. Então, quando dizemos o que se levanta contra Yahweh, não são os ídolos. Ídolos não existem. O que se levanta contra Yahweh são os homens que arregimentam, aliciam crianças, jovens, adolescentes e já pessoas adultas para também serem templos físicos de ídolos, para se levantarem contra Yahweh. Então são os homens. Quem serão punidos? Serão os homens. Pensa bem. Você que pensa que não haverá uma punição severa, haverá sim. E quem será punido? Os ídolos? Não, ídolo não existe. Não existe. São criados pelos próprios homens. Então, os ídolos, na realidade, são os homens. Carne e sangue. Esses sim serão punidos em seus pensamentos. Haverá um mispa, um juízo forte sobre vós. Que Yahweh dá tempo para que vocês se voltem para Yahweh e nunca atentam que existe uma verdade. Que a verdade é que te disseram. Você tem que procurar esquadrinhar para ver se verdadeiramente é Emet. Se é verdade. E se você, sabendo da verdade, ainda continua na mentira, que é uma suposta verdade, originariamente no Éden, não é isso? De lá a princípio, onde a terra se tornou um caos. A terra não era um caos. A terra se tornou um caos depois que o homem se levantou-se contra Yahweh. E hoje, da mesma forma, o homem se levanta contra Yahweh. Como que se levantar contra Yahweh? É dar nomes blasfemos, dizendo que são criadores. Isso é se levantar contra Yahweh profundamente. Assim foi no princípio. E a Terra se tornou um caos. Hoje a Terra está um caos. Não é isso? Estamos aqui para tirar as pessoas do caos. Como que se tira a pessoa do caos? Fazendo ela entender, ela conscientizando interiormente que o nome do Criador é Yahweh. E ela deve o quê? Ter afeição por Yahweh. Deve ter carinho por Yahweh. O que é ter afeição, ter carinho? É obedecendo Yahweh. Divorciando dos ídolos, desses maridos falsos que você tem. Então, eu te digo isso. Voltando aqui na cidade. Então, a capital de Yauchuru, que lá, tudo usurpado, colocado como Israel. Mas digamos, Yauchuru, na verdade, não é terra física. Porque Yauchuru só foi mencionado nas escrituras
Depois que ele nasceu, Ben-Almin, Benoni, o filho da minha dor, que Rocaú colocou o nome do seu filho assim, o último filho a nascer, dos 12. E Yahucave, de muito sentimento, um homem ao muito de pensamento ligado em Yahu, ele preferiu chamar de Ben-Almin. Ben-Almin. Ele tirou para ele aquela dor de perder a tua mulher, Rocaú, que morreu nova, não é isso? Antes mesmo de Yaltizak, o seu sogro. Esse aqui, antes. Morreu nova no parto, um parto muito difícil. Quando nasceu a criança, a parteira disse, Tovial, e algo é bom, nasceu um menino. E Rocaú, antes de morrer, ela disse, Xeramá Beoni. Benoni quer dizer, o filho da minha dor. Ela sofreu muito nesse parto. Mas aí, Yahucá fez chamar de que? Ben-Almin. Ben-Almin. O filho mais novo. Ben-Almin. Bem. E foi cuidar. E por isso que as outras cuidaram da criança. Rocaú já não estava mais. Mas tinha outras mulheres. Yahucá tinha 4. Poderia cuidar da criança perfeitamente. Aí as escrituras mencionam Yahshorul. A primeira vez. A escritura diz, e foi Yahshorul. Aonde? Para Boiá. Borraiu, né? Na cidade de Ur. Não é isso? Lá em Manre. A terra dos Kenanu. Lita. Não é isso? É Frata. Onde Iau deu a Abraham e a Altizak. Iau pediu para ele ir para lá. Ele levantou um altar, não é isso, de pedra. Derramou vinho sobre ele como uma oblação, como uma oferenda a Yahweh, de grande satisfação. Ainda que estava com dor por dentro, mas ele não se abateu por isso. Aí, por quê? Por que aí menciona Yahshorul? Porque nasceu as 12 tribos de Yahshorul. Aí já chamava-se, aí ele se tornou o Yahshorul. Tu não serás mais Yahucaf, mas serás Yahshorul. Uma grande nação, mas, ainda digo mais, vai ser muitas nações. Não só uma grande nação, será muitas nações. Correto? Então, e colocaram lá, né, em 1945, depois de pós-guerra, 68, né, depois foi instituída, né, Tel Aviv como capital do Oriente Médio, não é isso? Lá, daqueles lugares ali. Aí eu pensava que Tel Aviv não teria nenhuma... Tel Aviv, eu achava que não tinha nenhuma idolatria, mas eu digo, tem sim. Eu disse anteriormente que talvez não teria, né? Seria melhor do que Jerusalém. Mas não, é Tel Aviv. Oh, o ídolo aí, ó. O ídolo, certinho. O ídolo que é que o povo de Al se perdeu por causa desses ídolos. Olha, Tel Aviv, né? Baal. Vou me sujar um pouco porque estou em campo de guerra, de batalha. E minhas vestes foram vistas salpicadas de sangue. Porque eu tenho que dizer isso. Porque depois, amanhã, tu vai dizer assim, Yahushua, tu viesse na terra e não declarasse quais ídolos são que nós servimos. Então eu digo, em bom tom, eu já disse aí, não vou dizer de novo. Pronto, já me sujei, chega. Me sujando por tua causa, que não me ouve. Então, essa cidade também, Tel Aviv, exalta o ídolo. Diz que o ídolo vive. Para com isso. Também não presta nem para lixo. A verdadeira cidade mesmo é Yahushalem. Porque eu bato nessa tecla. Porque Yahushalem não tem idolatria. É o nome que vem de Yahoo. Não é isso?
Todos os nomes da cidade, dos lugares, tem que ter as terminação ial. Ial, correto? Então, eu te digo, já me sujei um pouquinho, já. Mas eu vim para isso, não é isso? Eu vim para pisar o lagar de Yahoo-Ohrim. Ou seja, pisar na cabeça dos inimigos todos de Yahoo-Ohrim, não é isso? Eu vim para tirar o meu povo da escravidão. Agora, tu que sai de um sistema de escravidão, você tem que me acompanhar. Você tem que pensar em mim. Para que você permaneça. Porque sem mim nada podeis fazer. Porque eu estou no meu Abi. Você tem que entender que eu estou no meu Abi. E o meu Abi está em mim. Eu estou em Yahweh e Yahweh está em mim. E se vós estiverdes em mim, estareis em Yahweh. Se vós estiveres em Yahweh, estareis em mim. E quem é aquele que me ama? São aquele que ouve os meus mandamentos e os guarda. Qual é o mandamento? Que você deve ter grande apreço por Yahweh. E deve ter apreço para o teu semelhante. Ensinando a ele o nome verdadeiro, Yahweh. E vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, galgando espaço na terra e vencendo todos os nossos inimigos. Porque Yahweh já venceu para nós. Não se preocupe. Você que está na África, você que está aí no Oriente Médio, Arábia Saudita, em toda a Palestina, olha, no Egito, não é isso? Na fronteira do Gaza e vocês estão sofrendo. Por que estão sofrendo? É porque se reúne uma vez ao ano, grandes multidões, milhões e milhões de gente para adorar na mesquita um ídolo. Não é isso? De Omar. Na mesquita. Lá no Domo da Rocha. Lá no Oriente. A disputa na fronteira. Ao passo que está tão simples. Eu estou aqui no Brasil. Venham. Para quê? Conversa comigo. E tomar uma água pura. Não. Onde não há contaminação. Onde não há veneno. Por quê? Por que estás fazendo esse sacrifício todo? Em vão. E quanto mais isso acontece, pior fica o estado de saúde de vocês, da nação de vocês. Eu estou aqui prontamente. Venham para quê, Brasil? Porque o verdadeiro Yahshua hoje está aqui no Brasil. Aqui estamos com milhares de Yahudim, milhares de pessoas, filhos de Yahshua, das 12 tribos de Yahshua. Não é isso? Onde tem o filho mais velho, Holeben. É isso. Holeben era arteiro, né? Era arteiro, mas ele se deitou com a concubina de Yaokaf. Yaokaf ficou sabendo disso. Mas eu te digo, Yaokaf fez uma coisa? Não fez. Depois, quando Yaokaf deu Abrahote, antes de ir embora, ele deixou bem claro que a árvore frutífera seria o quê? Yahusaf. Yahusaf. Aqui está, Yahusaf. Venha. Venha para aqui. Venha viver num lugar onde tem água pura. Você vai ficar na Europa? Idolatria. Demais. No Oriente Médio, disputa por algo que não está correto. Legitimamente, nas escritas, está tudo perturbado, tudo usurpado. Somente comigo poderemos traçar o que foi dado a Mehushua e a Yahushua. Mehushua venceu muitos reis, não é isso? E Yahushua também venceu muitos, mas ficou alguns para trás, que o povo de Yahushua não destruiu por completo. Eu estou aqui para quê? Para destruir
por completo o que o meu povo, as 12 tribos de Oxuru, não destruiu. E venha comigo, vamos junto lutar. Já está tudo ganho. Não precisamos de preocupar tanto. O nosso Abi, estamos enxuando Yao, o rim dos exércitos, desafoial. Vamos temer a quê? A nada. Se houver perseguição contra nós, Yao balança as folhas das árvores, manda um vento do norte e derruba tudo os nossos inimigos. Levanta espada de espada uma contra a outra dos nossos próprios inimigos e eles se vão como era assim com Daúde. Você não acredita? Nastana de Urim? Ora, eu acredito, eu creio em tudo que está escrito. Nada que está escrito, eu vou dizer que eu sou incrédulo a isto. Eu creio profundamente Nastana de Urim, nas escrituras de Yahudim. E vamos resgatar o que? Da verdade, o que está na Nastana de Urim. Correto? E com quem vocês podem fazer isso? Somente comigo. Com Yahweh Hussaf. Né? Aquele que tinha que os sonhos, as visões. E tinha o quê? Discernimento dos sonhos. Não discerniu os sonhos de Faraó? Onde 2 funcionários, um seria decapitado, morto, enforcado, e outro serviria no palácio do rei. Eis-me aqui, mais uma vez. Somente a mim pode haver um sustento de pão para todo o Yahushuru de Yahweh. Porque Yahweh levantou Yahussaf na toda a terra para que o Yahushuru, o povo de Yahweh, não morresse de fome. Não é isso? Eu estou aqui para que você não venha morrer de fome. Não venha ficar tão fraquinho e venha a óbito e não consiga na caminhada. Eis-me aqui, estendo minhas mãos para ti, com um alimento puro, uma água que nasce de rocha. Yahweh. O que aconteceu com Merrucha? A rocha brotou água. E eu estou aqui. Venha beber da água sem custo nenhum. É água que faz jorrar para uma vida eterna. O que eu digo vida eterna? É uma vida contínua. Contínua sem morte. Vida eterna quer dizer vida contínua sem morte. E onde você pode ter uma vida contínua sem morte? Somente a mim. Porque eu sou o quê? O autor da vida. Tudo que há, se não fosse mediante a minha palavra, por meio a minha palavra, nada do que você vê haveria. Então, estou aqui. Vamos juntos caminhar. Então, não fique pensando lá no Oriente Médio, que são o quê? Lugares de atrito. Não é isso? Porque separaram uma parte do Oriente, o Oriente é maior, não é só isso. Jogaram o Oriente Médio porque é uma parte de quê? De atrito religioso grande. Atrito por terras. Não fique pensando lá, pense a mim. Não pense lá que você não vai resolver a situação deles. Somente eu posso resolver a situação deles. Trazendo eles para mim. Para que juntos possamos habitar a terra que nos foi dada. Você não percebe que existe um grande mistério nessa terra de Kenaanu? Você não percebe isso? Sabe onde está essa terra? A terra que Yahweh nos deu? Qual é a terra que mana víveres? Onde tudo que planta nasce, tem nascente de água. E tem uma grande multidão de gente. Você nunca parou para perceber que onde está Yahushua é esta nação? Não diz que Yahushua... Onde Yahushua nasceu? Fisicamente. Não foi aqui em Brasil? Numa pequena cidade, como diz a Escritura? Pense nisso. Tá? Vou deixar você pensando nisso. E você vai ter as revelações proféticas. As revelações navial. Das profecias. Das Tana de Urim. E você vai
verdadeiramente entender que Homer Raio, ele vive, ele está já em terra. Ele não virá, mas ele já veio. E aqui está. O legado de Yahushua está ficando por toda a terra. O homem será indesculpável em dizer que nunca ninguém falou o nome do Homer Raio, do Messias, que é aquele em quem Yahweh depositou toda a salvação, toda a confiança para o estabelecimento do reino que vem do Shoah Maior. Não adianta. Podem pensar, mas o Messias deveria ser diferente. Esse aí é muito fraquinho para ser Messias. É muito fraquinho. Mas é esse fraquinho mesmo. É que é o Messias. É porque ele não tem força. A força vem de quem? De Yahweh. Não é isso. Yahweh não é o nosso Muliu, o nosso rei. Não é o rei das 12 tribos de Al-Shuru. Então, eu estou sob quê? A autoridade de quê? De Yahweh. Sobre a força de Yahweh. É por isso que eu venço. E vós vencereis também. Assim como eu venci todo o mundo, vós também vencereis. É meu nome, Yahushua. Tá bom? Então vamos nessa pegada. Vamos que vamos. Em busca de destruir todos os impérios impios que Yahushua no passado não destruiu. Vamos caçar a serpente. Eu e você. Ah, pensou? O grito de Yahoo por toda a terra. Eu já marchei bastante neste Brasil, marchando como um soldado de um grande exército. Pelas madrugadas eu ditava Yahoo, Yahoo, Yud, Re, Vav, Re, Yahoo, Yahoo, Muliu, Yahoo, o Shaolin, o Dimuru Yahoo. Tem essas marcas. Tem essas EPIs, tem esse som que ecoa, tem esse chofar que ecoa aqui. Correto? Tem esse chofar que ecoa aqui no Brasil. Então, venha para o Brasil. Venha para o Brasil para que você possa também ecoar o chofar, soprar o chofar. Venha para o Brasil. Aqui está Yahushua. É mais ou menos um som assim. Vamos fazer um sonzinho aqui de um chofar. Vamos fazer um sonzinho de um chofar como seja. Vamos. Vamos fazer um som de um chofar para ver como é. Ele é mais ou menos assim. Vamos lá. Vamos. Olha a terra aí, ó. Olha a terra aí, ó, chorou, ó. Dívidas. Eu já estou aqui. Esse toque é para que venha Yahushua agora. Yahushua, o caminho, a verdade e a vida. Eu já estou aqui. Agora é o meu povo. Não existe um rei sem terra.
Não existe um Murriú sem nação. Não existe um Murriú sem povo. E não existe um povo sem Murriú e sem terra. Eis-me aqui. Eu e você, e ao Churu, e ao Ruxa, e às 12 tribos dele. E ao Churu. Tamo junto. Pra sempre. Porque der e vier. Enxuan de Yao, o rei dos exércitos.